Hoje nós vamos conhecer a história do primeiro transplante de coração humano, realizado aqui na cidade do Cabo, na África do Sul. Acho que todos esperavam que o primeiro transplante de coração fosse nos Estados Unidos. Eles também ficaram surpresos com as instalações de pesquisa que tínhamos neste hospital. E ainda a mobilização dos sul-africanos no combate à AIDS. A nossa clínica participou de pesquisas que descobriram evidências de que essa medicação, chamada cotrimoxazol, poderia reduzir substancialmente o risco de morte resultante de infecções oportunistas. Cada vez mais, pensar em saúde, tratamento e cura exige dos governos investimento e pesquisa em ciência e tecnologia. Com quase 1 milhão de habitantes, o continente africano é uma região de contradições. Parte da África registra crescimento econômico superior à média mundial e, mesmo assim, apresenta a maior insegurança alimentar do planeta. A África subsaariana abriga mais da metade da população do continente, 11% da população mundial, mas controla menos de 1% das despesas globais de saúde. Apesar de tudo, o continente africano consegue exibir projetos inovadores na área de saúde. Aqui se fez o primeiro transplante do coração e também se desenvolvem pesquisas que alimentam as esperanças de cura de milhões de pessoas em todo o mundo. É esse lado pouco conhecido da saúde na África que eu e a Aline Macari vamos mostrar para você no programa de hoje.